Bom dia, minha gente. Tudo bem com vocês? Por aqui tudo indo, minha gente. Com essa voz aqui fanha. Como vocês estão? Minha gente, deixa eu contar para vocês o que está acontecendo por aqui. Na segunda-feira comecei a sentir sintomas assim de um leve resfriado. Na terça-feira piorou um pouco mais, uma dor de cabeça, gente, e resfriado. Falei, nossa, vou pegar gripe depois de tantos anos, né? Pois bem, quarta-feira comecei a sentir febre. Na quarta-feira à noite. E aí ontem, que foi quinta-feira, a febre persistiu, mas não tinha garganta inflamada, nada. Resolvi ir no posto fazer um teste. E, minha gente, estou com Covid. Sim, estou com Covid, minha gente. Testei positivo pro Covid. E estou de isolamento eu e o marido aqui em casa. A nossa filha não tá em isolamento porque ela não mora aqui com a gente mais, né? Vai fazer. Gente, semana que vem já vai fazer 1 mês que a minha filha mudou daqui de casa. Ela tá morando em outra cidade por conta do trabalho dela. Então, ainda bem, porque senão até ela ia ficar de quarentena aqui junto com a gente dentro de casa. E todo esse tempo, né, do auge do Covid, eu não peguei, nem o marido. E agora vim pegar. Sintomas bem leve, com febre baixa. É, só a voz que tá um pouco estranha, nariz tá entupido, mas também é porque estamos mexendo em obra aqui em casa. Então acho que junta a poeira da obra, mais os sintomas do Covid, mais gente, surpreendentemente, né? Eu estou muito bem, graças a Deus. E a febre cessou. E eu vou mostrar para vocês como está sendo a minha alimentação. Muita poeira aqui, ó. Olha como vocês podem ver, ó, em cima dessa cadeira. Muita poeira porque a gente está mexendo com obra. Mas eu vou mostrar para vocês como está sendo a minha alimentação. É agora que eu estou, né, com o Covid. Será que tudo vai mudar? Não sei. Vem comigo nesse vídeo que vocês vão conferir. Vou começar a fazer, gente, um bolinho pra gente nesse final de semana, um bolinho de chocolate delicioso, onde não vai nenhum tipo de farinha e nem açúcar. Coloquei aí 5 ovos, 2 colheres de óleo de coco. Se você não tiver óleo de coco, pode ser manteiga, e 2 colheres de xilitol, que é o adoçante que eu uso. Agora vou colocar 5 colheres de cacau 100%. Eu tô usando 100%, que é o que eu gosto de usar aqui em casa, mas a partir de 70% já é low carb. Então sobrou um pouquinho, ó, no saquinho, já coloquei ali dentro. Um bolo muito simples, gente. Agora é só mexer tudo. Pronto, tá pronto a massa do bolo, minha gente. Um bolo delicioso que você pode comer na sua fase de emagrecimento também. Então agora é só mexer. Mexer bem pro cacau, né? Misturar com esse ovo aí. E, gente, ele já fica bem homogêneo mesmo. Ele não vai ficar líquido, porque o cacau já dá bastante consistência. E pós mexer tudo bem isso, coloquei 2 colheres de sopa de fermento para bolo. Pode ser a marca que você gostar. Agora eu mexo com bastante delicadeza para o fermento, né, ir aderindo à massa e ficar tudo muito homogêneo. Levei na forma de silicone, coloco sempre uma forma por baixo, vou levar no forno. O meu é forno elétrico, então ele ficou 25 minutos na temperatura de 210 graus. O bolo já ficou pronto, minha gente, e vou começar a fazer o almoço. Tava ali deitado na rede, começou a dar uma preguicinha, mas vou começar a fazer o almoço. O marido continua mexendo. Ai, que cheiro de bolo! O marido continua mexendo na obra, vai vários dias ainda aqui, gente, mas vou mostrar para vocês. O bolinho já ficou pronto, ficou muito cheiroso! Estou de jejum, tá, gente? Ontem, a última. Minha última refeição foi às 5 horas da tarde. Mas, Fabi, você tá de Covid, tá de jejum? Sim, gente, estou de jejum, tá? Jejum não faz mal pra nossa saúde quando a gente sabe comer. Então, eu estou de jejum, estou ótima. Zero sintomas, tô só com a voz ainda de resfriado.
e nariz levemente entupido. Pode ser que seja por conta do Covid e também por conta da poeira que tá aqui em casa, por conta da obra que tá rolando aqui, minha gente. Mas estou ótima, tô de jejum, então só tomei água e café até agora. E como eu mostrei fazendo o bolo pra vocês, ó, o bolo ficou prontinho. Eu gosto muito de usar a forma de silicone, porque facilita pra desenformar. Então é só fazer assim, ó, e tirar. Vou desenformar agora e começar a preparar o almoço. Como ficou lindo esse bolo, gente! E deve estar delicioso, porque o cheiro tá maravilhoso. Aí vocês sempre me perguntam, né, Fabi, eu posso comer esse bolo na fase de emagrecimento? Esse tipo de bolo pode, gente, porque vocês viram, não vai farinha nele, tá? Ele, na verdade, é um bolo proteico, porque só vai ovo, óleo de coco ou manteiga, o adoçante e o fermento. Então, ele pode sim, tá? Na fase de perca de peso. Vou guardar ele aqui, esperar aguardar ele esfriar, ele já tá morninho. Isso aqui vai ser o nosso lanche da tarde de hoje. Vamos lá, minha gente. 18 horas de jejum. Sim, gente, eu estou fazendo jejum, mesmo estando com, né, Covid. Permaneço fazendo jejum e fazendo as minhas melhores escolhas alimentares. E o que eu tô comendo aqui? Minha pancetinha de porco assada na air fry, que é uma das coisas que eu mais gosto. Uma das coisas que eu mais gosto, pancetinha de porco. Aqui, o que temos? Carboidratos. Tem palmito, repolho, cenoura, pepino, pedacinho do último que tinha, meia maçã verde e meia banana. E esse é meu almoço, onde eu vou quebrar meu jejum de 18 horas. Eu tô tomando muita água, eu até aumentei a quantidade de água que eu tô tomando, né? E eu tô bem, como eu falei, tô super bem. E agora eu vou comer. Eu tô com pouca fome, mas mesmo assim eu vou comer, não vou estender mais o jejum, porque eu preciso nutrir o meu corpo pra dar todos os nutrientes que ele precisa. Pra nesse momento ajudar a combater esse vírus, né, que está aqui. E eu ficar ótima mesmo. E pós-almoço, gente, de sobremesa, vou me mimar um pouquinho hoje, ó. Chocolate 70%, tá? Acima de 70% já entra na estratégia low carb. Melhor 80%, né? Mas nem sempre eu acho nessa quantidade. Então, vai 70% mesmo, que já é low carb. Agora eu vou comer esses três quadradinhos aqui, bem devagarzinho, saboreando. Vou fazer aqui iogurte, gente. Vou mostrar pra vocês como eu faço o meu iogurte. Aqui tem 2 litros de leite, leite de caixinha mesmo, tá? Mas pode ser o da fazenda, aquele que... normal mesmo, tá? É que aqui na cidade é mais difícil encontrar. Então, leite de caixinha. Eu aqueço até eu colocar o dedo aqui, ó. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não. Tá muito quente ainda, vou ter que deixar esfriar um pouquinho mais. É 10 segundos, você conta até 10 segundos e você suporta o calor. Com 6, 7 eu já não estava mais suportando. Então eu vou deixar ele dar uma baixadinha na temperatura. Depois que ele abaixar, eu vou adicionar um copinho desse aqui de iogurte natural. É aquele iogurte que só vai 2 ingredientes, que é o fermento e o leite, ó. Só leite e fermento. Pode ser de qualquer marca, tá? E aí eu coloco um copinho desse daqui na temperatura ambiente, aqui dentro. Mexo, mexo, mexo muito bem. Coloco um guardanapo por cima, um prato e levo no micro-ondas. Eu não tenho forno, então eu deixo dentro do micro-ondas até amanhã, que vai estar pronto o meu iogurte. O melhor, gente, é deixar... 16 horas, tá? 16 horas ele fazendo, por quê? Quanto mais tempo você deixar, menos carboidrato vai ter. Tem pessoas que não pode consumir, né, derivados do leite, porque é muito intolerante, aí você não faz, tá? Mas pra quem não é, tá? Bacana. Isso aqui entra na fase de manutenção do peso, entra na fase de eliminação do peso, mudando as estratégias, que é o que eu ensino na minha consultoria, tá? Na minha mentoria eu ensino, eu falo sobre as intermitências. Como que você vai fazer para você colocar derivados do leite na sua dieta?
Como não tá bom, vou deixar aqui mais um tempinho, uns 10 minutinhos, essa temperatura dar uma leve abaixada, né? Porque eu esqueci e aqueci demais. Já ficou na temperatura boa, já coloquei aqui o copinho de iogurte, é um copinho inteiro, tá? Agora tô aqui, ó, mexendo bem. Aí vou colocar um pano, tá? Um guardanapo limpo. Um guardanapo limpo, o prato por cima e vou guardar dentro do micro-ondas. Micro-ondas desligado, tá, gente? É só pra ficar lá abafadinho mesmo, pode ser dentro do armário, dentro do seu forno. Aí amanhã eu volto pra mostrar pra vocês a textura que vai ficar. Essa marca da Vigor, que eu achei que seria muito top pra deixar bem consistente, não ficou não, gente. Essa marca aqui foi... Não gostei dela não, tá? O que mais deixa consistente é aquela marca da Danone. É a que deixa mais consistente. Ou então uma outra marca, Batavo, se eu não me engano. Agora essa daqui não gostei muito não. Aquela da Nestlé também não fica muito consistente, ele fica mais líquido. Mas dá certo, do mesmo jeito. Agora eu vou guardar. E amanhã, quando eu for tirar ele daqui, mostro pra vocês qual é a consistência. Vamos comer um bolinho, gente, eu e marido. E fiz aqui um cafezinho com canela e creme de leite. Vou explicar pra vocês como eu faço, tá, gente? É muito simples fazer esse café. Esse aqui é café normal, passado, coado. Sem adoçante, tá? Porque eu não uso nada com adoçante. Aí eu coloco canela, 2 colheres de sopa de creme de leite e misturo. Aí essa espuminha aqui... Eu coloco mais um pouquinho de creme de leite num copo separado e bato no meu mini mixer. Aí cria essa espuminha. Por isso dá essa cor diferente. Mas é muito simples, gente, fazer esse café e fica uma delícia. E o amor vai cortar o bolo pra gente. Vamos comer um pedaço. Tá um tempinho de chuva aqui, gente. Parece que vai chover. Esse bolo eu não fiz cobertura, tá? Mas se você quiser, chocolate 70%. Derreter, colocar por cima, fica bom. Ou então comer ele puro. Olha, macio. Delícia. Virou, quase caiu. Já temos uma noite por aqui, minha gente. E, deixa eu falar, já tomei banho, já rolou tanta coisa por aqui. Já tomei banho, assistimos o jogo do Brasil, o Brasil perdeu. Lavei minha cabeça, gente, que eu tava precisada de lavar a cabeça. E deixa eu atualizar vocês, gente. Como estou totalmente sem fome. Mimê, para de fazer bagunça no tapete. Totalmente sem fome, gente. Eu decidi que eu não vou jantar. Então, eu vou permanecer de jejum, tá? E aí, amanhã eu volto mostrando a minha alimentação de amanhã. Então, é isso, gente. Eu vou... Sem fome, não come. Essa é a regra. Eu sempre fiz assim... E vou permanecer assim, não é porque agora, neste momento, né, eu testei positivo lá pro Covid, que eu vou ficar comendo, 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 sem parar, comendo coisas. Já cheguei a receber, gente, relatos de pessoas que falou assim, ai, Fabi, testei positivo pro Covid, não vou poder fazer mais essa dieta, vou ter que parar, vou ter que comer normal, gente. Se comida de verdade é o que faz bem pro organismo, quando você... Né, descobre que você tá, né, com esse vírus, você vai parar de comer comida de verdade por causa de quê? Né? Então, comida de verdade, gente, é em todos os momentos da nossa vida. De verdade, essa alimentação onde a gente prioriza comer comida de verdade, com densidade nutricional, comer quando tem fome e tudo mais, não tem o porquê de você ter medo, né? Ah, eu estou com medo porque... Marido tá fazendo obra, gente. Não tem por que comer açúcar, farinha, grãos, ou um lanche ou uma pizza, porque eu tenho que comer, porque eu tenho que me recuperar. Não, pelo contrário, eu preciso nutrir o meu corpo. Eu preciso passar um período de jejum para que o meu corpo se restabeleça. Certo, gente? Bom, pelo menos é assim que eu faço e tem dado certo. Hoje eu já estou... Zerada, gente, zero sintomas mesmo. Na verdade, foram umas 20 horas, mais ou menos, que eu tive febre, 38 graus de febre, tive dor de cabeça,
Tive dor no corpo, né, por conta da febre também. Mas depois disso, gente, passou. Tô zero medicamento, não tô precisando tomar nenhum tipo de medicamento. E o que eu estou comendo? O que eu estou tomando? Muita água, muita água. Eu até aumentei a quantidade de água que eu tomo. Muita água, comida de verdade e períodos de jejum. É o que eu tô fazendo. É o simples que funciona. E tem dado certo. Dia seguinte, minha gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha como ficou o iogurte. Tá pronto, ó. Durinho. Eu só vou deixar mais um pouquinho aqui, tá? Eu vou tirar ele só mais tarde. Vou deixar ele mais um pouquinho aqui. Aí mais tarde eu coloco numa jarra de vidro que eu tenho e guardo na geladeira. E aí a gente vai consumindo. Aí eu já tenho agora, ó, 2 litros de iogurte prontinho.